Fizemos tudo, levamos 6, 7 meses, o endométrio não cresce, estou com um endométrio de 6 ou de 5, o que fazer? Hoje existe um teste que se chama teste de receptividade endometrial, que ele não nos garante, não temos 100% de certeza, mas o conceito dos resultados, mas o conceito dele é o seguinte: eles fizeram uma avaliação da expressão proteica, ou seja, a expressão dos genes que se transformam em proteínas, de mulheres que conseguiram gravidez. Então eles falam: olha, as mulheres que conseguiram gravidez, neste momento, que seria o momento no qual a gente transfere o embrião, nesse momento no qual você iria transferir, se você tira uma amostra desse endométrio, indiferente da espessura, você tira uma amostra dele, manda para análise, ele vai nos mostrar um perfil genético. Isso se chama teste ERA, Endometrial Receptivity Array, ou seja, uma avaliação genética da expressão da receptividade endometrial. Então, fazemos essa avaliação em quem? Em mulheres que ou têm falhas de implantação, que aparentemente o endométrio não está funcionando, mas tem espessura normal, ou em mulheres que têm uma espessura mais baixa do normal, que eu preciso saber: olha, já estou fora do esperado, já tenho um endométrio de 6 milímetros ou às vezes menos, não cheguei aos 7, que é o que eu gosto para ter uma transferência, não consegui esses 7 milímetros, então falo: olha, eu vou transferir um embrião, para mim o embrião é extremamente importante, por mais que seja um e a gente tenha mais, se eu tenho minhas dúvidas, nós vamos fazer essa avaliação com essa biópsia que se chama teste ERA, é um teste comercial. Esse teste, vamos enviar e ele vai dizer: essa paciente tem um perfil gênico ou uma expressão proteica correspondente com mulheres que engravidam, sim, naquele momento quando você transfere, naquele momento que você fez a biópsia. Depois ele pode nos dizer: olha, essa mulher tem um perfil gênico correspondente a um dia antes do que tem as mulheres que engravidam. Então, o que você faz? Você vai acertar o tempo e, em vez de transferir um dia no dia correto, como isso está meio lento, você transfere um dia depois. E ao contrário também: olha, essa mulher que você fez a biópsia teve um perfil que corresponde como se ela já tivesse passado um dia. O que nós vamos fazer? Vamos coordenar uma futura transferência um dia antes. Por quê? Porque esse endométrio passou de maduro, diríamos. Então vamos transferir um dia antes. Isto se chama janela de implantação e, em geral, em mulheres que têm endométrio baixo, o momento de amadurecimento ideal, ele é diferente do que as mulheres que têm um endométrio de 7,5, 8, 9 milímetros. Então é aí onde hoje utilizamos esse teste de tecnologia, o avanço da tecnologia nos permitiu saber esse perfil genético, se corresponde ou não, e hoje nós transferimos um dia depois, um dia antes, meio dia depois, um dia e meio depois, e já sabemos e já temos milhares de bebês nascidos graças a esse acerto das janelas de implantação, acerto do amadurecimento desse endométrio, ou seja, de que ele fique maduro ou receptivo, sabendo que graças a esse teste a gente consegue saber que esse endométrio mais fino, sim, demora um dia a mais, ou não, não demora um dia a mais, a gente tem que transferir no momento certo. Então, fechando tudo esses endométrios, se não conseguimos uma resposta, se não conseguimos que ele chegue no tamanho ideal, podemos sim fazer o teste de receptividade endometrial, que vai nos ajudar a que vocês saibam e o médico saibam que está transferindo o embrião no momento de amadurecimento correto, por mais que ele seja um endométrio mais fino do normal. Endométrios de 5,8, por exemplo, a gente transfere tranquilamente.